your squad. Olha aqui, já aqui. Vai ser apartamentos. Depois vai-nos mandar para o meio do mato. Vai lá, Nino. Há um colete. Tem colete ali para ti. Para ti. Estou a ver, estou a ver. Osso. Acho que é o que a gente tem que ver despartidos. Eu já andei. Ou não. Eu também já andei. Onde atrás? Okay. Ah, não aí não. Convites para ti. Decoy man here. Gas is moving. Temos que andar. É foda. Temos aqui um carro. Não, este no mini não anda tão rápido. Ah, não? Não. Se encontrares uma Stronghold, ela já está aberta. Aqui elas começam abertas. Advise you move to the safe zone now. A gente está à direita. À direita? Acho que sim. Está aqui colete, já tem, né? Nós já temos todos. Nós já. Ivy? Tenho. E uma máscara. Mas já tenho.
ponho IV ou eu ainda não? Podes pôr, bro, se calhar. Requesting recon trial! Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online. Eu só fui. Já tenho um. Olha, essa chapa para zona descampada é fixe. Olha, tem gente no mercado. Querem ir lá tentar fodê-los daqui de cima já? De cima já? Be advised, UAV is exiting the AO. Outras. Tem à esquerda também. Já os vi. Calma. Um momento, Ivan. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Não, não, não. Está o outro aí, ó. Já está todo fodido o gajo. Vai lá ajudá-lo, bro. Foi Timoy? Timoy, yeah, foi Timoy. Timoy, pé. A arma é errada, mano. You got a loadout drop inbound. Isso agora já é. E então, faz tudo? Faço, né? Eles também não tinham nada de jeito. Não, não. Dá-me o teu dinheiro, Nino. Eu compro-te uma arma. Não tem, eu estou fixe. Não tem, eu estou fixe. Yeah. Arma... Não, peraí, mas o que é que tu queres? Queres uma arma? Ah, não. Dá-me o teu dinheiro. Toma, fica com esta, fica com esta. Não, mas espera aí. Mas... Anda, dá-me o guito. Move to the safe zone. Enemy marked. Volta, vamos embora. Aqui, gente. Ao pé do loadout a cair. Boa gente. Visual, one enemy. Tem boa gente aqui. Calma. Aqui para o loadout. Ei, caralho, está aqui gente da estrada. Ai, Jesus. Foge que eu dou de cover. Só puxar os gajos. Não, sobe, não sobe. Eles estão a apontar para aí, tem laser para aí. Ah é? Já ouvi. Filha da puta, te apanhei, então. Para que é que vais levantar? Equipa eliminada, morreu tudo. Para que é que vais levantar? Vais levantar. Tem mais ao pé do loadout. Ai caralho, me assustaste. Puxar outro. Ui, o Gabriel estava cheio de auto revive. Quem quer auto revive? Tem boa de auto revives aqui. Estou a ir. Faltou, tem dois, sobram dois, ah? Sobram dois. Sim, sim, são rivais. E uma caixa de munição. Tem caixa. Ei, eu não vi isso, eu não vi. Já apanhei, já apanhei. Já apanhei. Creio que tem aí gajo. Bem, tem gajos aí. Grab the memo! Tem nessa direção. Tem ali o loadout. Vou ver se alguém das costas. Aqui embaixo. Tem ali um, Sniper, stay low. Aí, foda-se. Foda-se para o sniper, eu tenho chapa. The fighting is over. Now it's a ghost town. Vem deste lado direito. Vou ver se puxou alguém deste lado. Vê se não está ninguém no deserto. É isso que eu estou a ver, olha. Estão ali. Está ali gente. Enemy map. Vou aqui. Ok.
Está tudo limpo aí, Inês. Aqui não tem ninguém, mas está aqui gente aqui à frente. À frente disto. Olha o outro. Olha, vai cair aqui lá em baixo. Estou à direita? Não? Gas is closing in. Minha direita? Não, a direita do coisa dele. Já ouvi. Do bem, yeah, é tu, estou à direita. Head to the safe zone now. Da direita não tem ninguém. Não, mas eu não vi estalos daí. Tem um gajo aí, aí à frente. Oh, foda. You got me. You got me. Outro. Merda. Ai merda, foda-se. Ele está a carregar a arma. Matou-me. Oh, mano. Eu estava a carregar o auto revive, mano. Foda-se. Ai, o que é que eu fiz? Gas is moving in. New safe zone located. Ouvi alguém aqui atrás de mim. Faz teu jogo, faz teu jogo. Isto agora tens que jogar para ganhar. Cima do telhado, talvez. Não. Apareceu. Tem em cima do telhado, olha lá, saltar. Olha outros dois e outro lá à frente. Achei que deve ter sniper. Fica aí por cima, não? Ou não, está escampado. Olha o caminhão. Foda-se, quantos grupos tem? Mas deixa-os matarem-se. Seis grupos. Um à esquerda grupos. A apontar para eles, lá em cima. Mas quanto aí em cima atrás disso? You're losing ground. Eu queria ir ao edifício esse, pá. Ok. Vai, bota, dá uma corrida. Já ouviste à direita. Oh, foda-se. Got some money. Pepper, don't go rest. Alguém fez? Tinhas um à direita, aí fora. Tô foder. Mas vai, tá bem. No caminhão. São só três equipas, bro. Eu devia ter ido pelo outro lado do caminhão. Aí eu vou abrir muita cena. É os dois da esquerda, é os dois da esquerda e o gajo da direita. Gas inbound. Safe zone relocated. Isso nem. É esse mesmo. Lança a molotov. Ei! Estão bem acampados, caralho. Cuidado! Fora! Matou! Manda! Manda uma coisa! Manda uma farruca! Ele estava a dizer que se a gente saísse, queria ver se ganhava. Já mandaste coisa.
Aquele dude. Tipo assim, é só ir embora que a coisa muda. Caramba. Deixa eu lá ver isto. Ai, o que é? Tem... O Fábio já tá aí. Já tá aí? Não sei, ele estava há um minuto e meio. Não, mas não tá aqui não.